Olá pessoal, vocês já comeram milho assim, assado na fogueira? Maravilhoso, maravilhoso o milhinho assado aqui. Quem nasceu no sítio, na roça, sabe a delícia que é, né? Tô aqui assando um milhozinho aqui meio longe da labareda, senão sapeca, né? O milho é bom, ele assar bem devagarzinho, só na labareda, né? Esse tá gostoso, já tô sentindo o cheiro dele daqui, ó. Deixa eu tirar esse daqui, senão vai sapecar. Tira ele pra cá. Esse daqui que tá quase pronto, ó. Maravilhoso. Abraço.